Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. A graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Estamos nós aqui trazer para você no dia de hoje mais um conteúdo. Estamos passando aqui no bairro Tamboré, Barueri, São Paulo. Estamos aqui acessando a Alameda Tucunaré, ou melhor, Avenida Tucunaré. E hoje é dia de levar o carro ali para trocar pneus. Vamos fazer aqui a troca de dois pneus, preparando para uma possível viagem ao Ceará ou a Ilhéus ou Aracaju, quem sabe. Nossa viagem esse ano tá um pouco incerta devido ao processo que estou passando aí de reabilitação. Perdão. E tá nessa indecisão. Segunda-feira agora eu retorno para reiniciar, na verdade, o processo de reabilitação. E a viagem depende muito disso, né? Depende muito desse retorno. Como é agora dia 11 de setembro eu inicio o processo e vai até o dia 10 de outubro. Em outubro eu retorno no INSS no dia 17 e vamos ver, porque quem sabe eu retorno. E como eu tenho uma férias vencida, quem sabe eu não pego férias, né, em dezembro. Mas tá no controle de Deus. E se Deus assim quiser, nós vamos, quem sabe, realizar a nossa viagem. Mas o que acontece é o seguinte, pessoal, enquanto está essa indecisão, vamos preparando o carro, né? Vamos fazendo o que tem que ser feito, fazendo todo o preparativo, toda a manutenção, porque chegando o dia, está ok. Então nós estamos aqui na Avenida, agora na Avenida, agora é Alameda, na Alameda Araguaia. Nós vamos ali no número 561. Para fazer essa troca. Já deixar ela calçada para chegar no dia, tá pronta para a estrada. Eu convido você a vir. Hoje eu vou falar comigo, porque minha esposa não está. A vir comigo até a loja, até a oficina, onde será realizado esse trabalho. Já está agendado. Então vamos até lá, né? É a primeira vez que a gente faz trabalho nessa loja, nessa oficina. Vamos ver como que
como vai ser o atendimento. Mas geralmente, pessoal, geralmente aqui em Alphaville as oficinas são boas. Oficinas boas, mecânicos qualificados. A região exige isso. Então vamos lá conhecer? Vamos conhecer. Vamos ver esse local. Vamos ver se eles permitem cravar o trabalho. Se permitir, a gente grava, a gente mostra pra você aí. Um pouquinho de trânsito aqui, que é comum aqui em Alphaville, um trânsitozinho. Mas aqui tá assim por causa da entrada aqui no condomínio. Na verdade, no centro comercial. Aí vira isso, ó. Aí o tio entra, não dá seta. Você não sabe o que ele quer fazer. E é assim. Então vamos em frente aqui, ó. É por aqui, ó. Quer dizer, um pouquinho mais ali na frente, eu imagino. É onde tem umas oficinas mecânicas. Vou ter que dar a volta. Alphaville, Barueri. É que essa Alameda, pessoal, ela é um pouquinho complicada, porque ela é a Alameda Araguaia nos dois lados. Ela é a Alameda Araguaia nos dois lados. Complicada, mas a gente se acha. Vamos ver aqui rapidinho.
chegando, estamos chegando. Vamos na Araguaia. Em frente está o Centro Comercial de Alphaville. Chegamos aqui no local, pessoal, na loja. Estamos aqui na Alameda Araguaia. A loja é essa aqui, mostra aqui para você a fachada. Número 561. E ali a nossa já está sendo levada para fazer a troca. Beleza? É isso aqui, o local. Atendimento nota 10, como eu já havia comentado, geralmente aqui em Alphaville o atendimento é bacana, então tá indo ali para preparando para pegar a estrada, beleza? E daqui a pouco a gente volta, e tá chegando mais. Então, pessoal, estamos voltando aqui, já está ali sendo preparada, como eu comentei anteriormente, local super agradável, ali tem uma sala de espera, onde você tem um café, tem uma TV, tem um refrigerante, aqui o pessoal já trabalhando, e ela vai subir aqui, vou mostrar para vocês como que estão esses pneus.
eles já estão realmente precários. Então nós vamos calçar e já balancear, alinhar e deixar pronta para a estrada. Quem sabe, né? Quem sabe em dezembro a gente pega a estrada rumo ao Nordeste. Nordeste nos aguarde. Olha aí. Bem feinho. Bem feinho mesmo. Mas os pneus traseiros a gente trocou recentemente. Eles estão bala, mas os dianteiros estavam bem precários. Beleza? É isso aí, a gente mostra mais alguma coisa daqui a pouco. Ó, pessoal, tá ali no processo do balanceamento. Vamos mostrar aqui essa. Estamos aqui com o nosso amigo Cristiano, ele está fazendo o trabalho. Balanceando aqui. Aí. Está fazendo o trabalho ali, ó. Esse é o balanceamento das rodas. Uma está pronta. Vamos ver aí como funciona. Mais uma vez ressaltando aqui, galera, o atendimento super bacana, nota 10. Então super indica. Então, galera do Terapia da BR que mora aqui na região de Barueri, fica a dica da loja. Tem uma setinha ali que mostra no monitor que eu não entendo o que que é, mas tá lá, tá mostrando. Voltando aí, galera, um procedimento aqui, já fez o balanceamento, agora chegou o momento de alinhar. Cristiano já passou o pretinho aqui nos pneus, olha só. Então, como eu ressaltei aí no início, um trabalho qualificado, um trabalho excelente. E aqui, ó, esquece aquele negócio de colocar em rampa, subir em rampa, não sei o que, aquela trabalheira toda, ó. Agora tudo aqui digital. Olha aqui, ó. Traz agora o carro não vai mais na rampa, a rampa vem até o carro. Tudo feito a laser. Então nós vamos estar mostrando aqui para vocês como que é feito o negócio. Olha lá. E vamos mostrar aqui como vai ficar, como que essa máquina funciona, como que ela vai trabalhar.
Beleza? Olha só como está ali. Deixar pronta para pegar a estrada, pronta para seguir Nordeste, Ceará nos aguarde. Vai configurar a máquina. Qual ano? 2016. Maravilha. Olha aí, olha o trabalho da máquina. Modernidade, a tecnologia a serviço do homem. Super legal, primeira vez que eu faço alinhamento e balanceamento digital. Olha lá, ficou verde, o outro também ficou verde. Fazer agora o outro lado, ficou verde. Tudo verdinho ali na tela do computador. E ele mostra o vamos ver o que é aquele o diagnóstico ali. Olha, galera, a máquina descarregou, vamos aqui no celular. Agora vai levantar a câmera. Configurado, e agora ela abre mais um painel aí.
O que é que a máquina falou aí, Cristiano? Cambagem tá boa. Aqui é a parte de cambagem do carro. 0,31 tá perfeito. 0,58 tá batendo nos parâmetros. Aqui é a parte do alinhamento. Alinhamento tá fora. Quando dá vermelho assim é porque tá fora. Tem que fazer a correção. Quando dá vermelho aqui, que é? Quando tá vermelho é que tá fora. Ah, tá? Certo. Se tá verdinho assim, tá batendo certinho nos parâmetros. Uhum. Mas aqui precisa corrigir só o alinhamento. Olha aí, tá vendo, galera? Super legal! Olha aí. Então mostra que ele está desalinhado. Então ele vai fazer o ajuste ali, ó. Que legal, que legal. E ele tá mexendo lá, ó. E a máquina tá respondendo. Olha lá. Ficou verde, olha. Tudo verdinho na parte de cima. Hoje tudo exige a qualificação da mão de obra, galera. Hoje não é simplesmente apertar e soltar parafuso, tem que entender. Olha aí. Alinhamento 3D. Aí tá perfeito, hein? Tá perfeito, né, professor? Então posso ir pro Ceará? Pode viajar. Aí, pronto. Recebemos o aval aqui, agora é fechado aqui. Fechou, tudo ok. O Cristiano deu ok pra gente pegar a estrada. Então, deixa o seu joinha, curte e vamos pro carro.